Aqui, Senhor Bom Jesus da Lapa, cheios de fé, contemplamos a vossa imagem. O coração aberto nos fala de vosso amor por nós. As mãos e os pés cravados na cruz nos lembram do vosso sofrimento por nossos pecados. O resplendor, sinal de vida nova, nos anuncia a vossa vitória sobre o mal e radia para nós uma esperança sem fim. O bom Jesus da Lapa, a ninguém nega favor. Seja pobre ou seja rico, inocente ou pecador. Finalmente, dai-nos acesso ao reino eterno, para com todos os santos sermos felizes. Viva Bom Jesus da Lapa! Viva! Viva a Igreja Católica! Viva! Viva Nossa Maria! Viva!
Da madrinha bem aqui. Enviai, Senhor, muitos operários à vossa messe, pois a messe é grande, Senhor, e os operários são. Enviai, Senhor, muitos operários à vossa messe, pois a messe é grande, Senhor, e os operários são. Agora concentremos-nos e todos juntos, todos os padres comigo,
vá impartir a bênção para você aqui, para o que ficou lá em casa, para todos. Viva bom Jesus da Lapa! Viva Cristo! Viva Nossa Senhora! Viva o Romeiro! Viva os padres! Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Consagrar as nossas famílias, queremos hoje responder sim ao seu amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqui escolhestes no meio de todos os povos este povo de bom Jesus da Lapa, a vós consagrado, disposto ao cumprimento das boas obras. A vossa divina graça abriu os corações destes vossos filhos e filhas nestes momentos abençoados da visita da sua imagem aqui neste lugar sagrado. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Bom Jesus da Lapa! Viva! Viva nossa festa! Viva! Viva nossa Romaria! Viva! Viva os romeiros e visitantes! A imagem do glorioso bom Jesus já está sendo colocada sobre nós. Vamos dar início à nossa caminhada. Vamos dar início à nossa peregrinação. Chegar à frente. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino,
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E nosso louvor, todo mundo, salve a Mãe de Jesus, a ti nosso canto e nosso louvor. Mãe do Criador, rogai, Mãe do Salvador, do Libertador, rogai por nós. Mãe dos oprimidos, Mãe dos perseguidos, dos desvalidos, rogai por nós. Ave cheia de graça, ave cheia de amor, salve a Mãe de Jesus, a ti nosso canto e nosso louvor. Salve a Mãe de Jesus, a ti nosso canto e nosso louvor. Mãe do boia fria, causa da cria, Mãe das Mães Marias, rogai por nós. Mãe dos humilhados, dos martirizados, marginalizados, rogai por nós. Vivo os senhores bispos! Vivo o Brasil católico! Vivo o bom Jesus! Vivo o bom Jesus! Força faltando.